Está começando mais Mestre na Mídia e é hora de você conferir o que rolou esta semana na UESP. Vem comigo! Compreender a literatura, a cultura e as histórias africanas foi um dos objetivos do mini curso ministrado pela professora Eugemira Mendes, docente do curso de Letras Português da nossa UESP. O mini curso aconteceu online nos dias 13 e 14 desse mês, contando com a participação de professores do ensino básico, alunos de graduação e pós-graduação das áreas de letras de diversas instituições. A temática trabalhada foi a escrita de resistência produzida por mulheres nas literaturas. O minicurso explorou textos narrativos e poéticos. Mais detalhes você encontra acessando nosso site uesp.br. Alunos do terceiro e quarto bloco do curso de Direito da UESP em Corrente realizaram uma visita técnica ao Conjunto Penal de Barreiras na Bahia na última sexta-feira, dia 10. A visita fez parte da disciplina de Direito Penal 1 e 2, ministrada pelo professor Alci Rocha. O professor destaca que em todo semestre ele procura realizar a união da teoria com a prática para facilitar a aprendizagem dos discentes. Ao conhecer de perto como acontece o processo de execução dos penais, bem como a maneira como são aplicadas as normativas legais na prática, os alunos passam a entender desde o modelo de gestão do conjunto penal, com foco na ressocialização dos apenados, até o sistema de cogestão do presídio. Confira mais em nosso site. Em busca de aprimoramento profissional, mais de 90 docentes da UESP investem em ampliação de conhecimentos através de programas de mestrado e doutorado. Ao total, no momento, são 3 docentes em programas de mestrado, 83 no doutorado e mais 4 estão envolvidos em programas de pós-doutorado. O pró-reitor da PROP, professor Rauíris Alencar, conta que a UESP mantém parceiros por meio de projetos de cooperação entre instituições para qualificar profissionais do nível superior. Para ele, tais parcerias têm o objetivo de qualificar ainda mais os docentes e os técnicos aqui da nossa instituição. E para mais informações dessa matéria, você acessa o nosso site. 6 pesquisadores da Universidade Estadual do Piauí tiveram seu artigo publicado na revista Pan-Americana de Saúde Pública. Essa revista tem como objetivo disseminar informações científicas, além de promover o avanço do conhecimento em saúde pública nas Américas. Os pesquisadores ganharam destaque por analisar a distribuição espaço-temporal da mortalidade por doenças tropicais negligenciadas no Brasil no período de 2000 a 2019. Mais detalhes dessa publicação você confere no nosso site uesp.br. O curso de Psicologia, em parceria com o Comitê Gestor da Justiça Restaurativa do Tribunal de Justiça do Estado do Piauí, apresenta o Painel de Justiça Restaurativa na Educação. O evento vai acontecer no dia 20 deste mês, às 18 horas, no auditório do Centro de Ciências da Saúde da UESP. A ação faz parte da campanha nacional promovida pelo Conselho Nacional de Justiça, lançada pela ministra Rosa Weber, denominada Justiça Restaurativa na Educação, e está direcionada para docentes e discentes da UESP, mais especificamente dos cursos de Direito, Psicologia e Pedagogia. Venha fazer parte dessa discussão relevante para a construção de uma educação mais justa e inclusiva. E por hoje é só, mas nos encontramos na próxima semana. Até mais!